as old as time, song as old as rhyme, beauty and the beast. Oi gente, meu nome é Silas Lopes, eu sou diretor artístico do musical A Bela e a Fera e eu vim aqui contar um pouquinho do processo de criação para vocês.
Temos uma companhia de 30 alunos, onde foi feito os testes para o musical. Nós tivemos dois elencos. Um elenco estava segunda e quarta, sexta e sábado. O outro terça e quinta, sexta e sábado. Muitas das vezes a gente ensaiava no domingo também, para sair tudo perfeito, tudo muito mágico, como aconteceu no palco. Foi passado qual seria o musical. Eles tiveram que pesquisar o personagem que eles queriam fazer. Em cima disso, eles tiveram que fazer teste também de canto. Foi teste de teatro e canto. Esperamos uma semana mais ou menos para ser divulgado. Junto no júri não estava só eu, estava a diretora-geral da escola também, que foi a que ajudou a escolher para compor o elenco. A gente começou a ensaiar o texto antes, foi quando a gente tinha escolhido os personagens, quem faria o quê. Então eu fui lá e dei o texto para cada um. A gente começamos a fazer uma leitura de texto primeiro, e depois nós entramos com o canto, com o profissional de canto, Diogo Gomes, que fez esse ensaio para a gente ir para o estúdio gravar o musical. Os nossos musicais são dublados. A gente vai para o estúdio antes. Eu fui para o estúdio com as crianças em outubro. Mas antes do estúdio, vem esse processo do ensaio. Elas ensaiam muito, elas ensaiam teatro, elas ensaiam canto. A gente vai gravar com uma questão de segurança, por serem crianças, por serem alunos. Eles não são profissionais. Então, assim, quem sabe um dia a gente vai chegar ainda no ao vivão. Mas, a princípio, a gente grava. E todos os anos acontece dessa maneira. Mas a gravação é tudo que a gente faz dentro de sala de aula. Eu ensaio com eles a maneira como vai acontecer no palco, os trejeitos, os espaçamentos. Quando a gente chega no estúdio para ser gravado o musical, a gente grava da maneira como estava sendo ensaiado dentro de sala de aula. Então, é por isso que dá aquele ar mais de verdade, né? Na fala deles, na maneira como eles falam. E lá na dança entrou as duas professoras de sapateado, que é a Luísa Gonçalves, e a professora de contemporâneo, que é a Tia Lívia. O musical, esse ano, foi muito desafiador. Eu não tinha pensado em fazer a Bela e a Fera. E a direção-geral, Dona Emília Prota, me trouxe essa ideia de fazer a Bela e a Fera. E eu comecei a montar o espetáculo, eu não montei o espetáculo direto. Eu comecei a montar o espetáculo fragmentado. Então, assim, eu montei ele por cenas. Quando, até eu fazer o primeiro ensaio geral, eu ficava assim, gente, será que isso vai dar certo? Será que não vai dar certo? Eu ficava com aquela incógnita na minha cabeça, aquele ponto de interrogação. Mas no final, graças a Deus, faltando assim um mês pro espetáculo acontecer, que a gente juntou tudo, porque tinha que juntar a parte de teatro, né, a parte de teatro e canto, que era que eu já estava ensaiando, que tinha o professor de canto ensaiando, e a parte coreográfica das outras professoras. Então, em todo momento eu ficava na minha cabeça, gente, será que isso vai dar certo? Será que isso vai dar certo? Quando foi o nosso primeiro ensaio geral, que eu consegui juntar todo mundo, que eu consegui fazer aquilo acontecer, eu fiquei muito feliz. Eu olhei assim e falei, caramba, deu certo. Mas em todo momento eu tive um ponto de interrogação na minha cabeça, porque eu achei que ia ser bem complicado, sabe? Assim, eu fui fazendo. Eu não fui medindo esforço. Eu fui fazendo, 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 fazendo. Eu queria muito que a coisa acontecesse. E aconteceu. Tem uma cena que a Bela vai jantar, vai pro jantar sem a Fera. Aquela cena ali foi uma cena que eu pensei em fazer com as crianças maiores, crianças de 15, 14, 15 anos. E não rolou por alguns motivos, eu coloquei crianças de 6, 7 anos fazendo. E eu achei que aquelas crianças não daria conta de fazer, por ser uma música muito grande, a música tem quase 6 minutos de música, e as crianças eram crianças de 5, 6, 7 anos de idade. Quando eu vi aquilo tudo acontecendo no palco, que tinha poltrona dançando no palco, tinha os armários dançando no palco, aquilo pra mim foi gratificante num grau que eu não sei explicar. É claro que eu não posso resumir o musical apenas só nessa coreografia. O musical como um todo foi muito lindo, foi muito maravilhoso. Mas aquilo ali pra mim foi muito mágico. Quando aconteceu, quando eu montei, nesse processo que eu fui montando, a gente ensaiou muito com essas crianças. Essas crianças ensaiavam de manhã e à noite, na segunda e quarta à noite também. Então, assim, no processo que eu fui montando, eu fui vendo que as coisas estavam acontecendo da maneira como eu estava pensando, coreograficamente. Mas lidando de criança, a gente não sabe o que elas vão fazer em cima do palco também. Então, no primeiro dia que isso aconteceu, com luz, com cenário, com figurino, com os elementos cênicos se movimentando lá em cima do palco, eu acho que foi o momento mais gratificante para mim, assim, do musical, foi ver essa coreografia, foi ver essas crianças subindo lá e fazendo da maneira como eu tinha pedido, da maneira como a gente tinha ensaiado. Então, elas estavam muito abertas para aquilo. Foi muito bonito ver isso tudo acontecendo. Eu quero agradecer, assim, a todo mundo que acreditou nesse musical desde o começo, desde quando eu falei que eu ia fazer. E agradecer às professoras que me ajudaram muito mesmo nesse processo, ao Bruno, à Dona Emília, que é diretora-geral da escola, ao Bruno, que foi nosso produtor cultural, aos alunos, porque sem eles nada disso tinha acontecido, sem o entusiasmo deles, sem a maneira como eles levaram esse musical, os pais principalmente, porque os pais que
ajudaram a acontecer o musical. Muitas das vezes eu marcava ensaio até 8 horas da noite, eu marcava ensaio no domingo, e os pais sempre estavam ali junto com a gente, querendo que aquilo acontecesse da melhor maneira possível. Então, eu não posso deixar de passar aqui e não registrar, sabe, o meu agradecimento tanto aos alunos quanto aos pais. Eu acho que isso foi fundamental para o sucesso do musical, de verdade mesmo. O vídeo está aí e espero que vocês sintam a mesma emoção, o mesmo prazer e o mesmo encanto que a gente sentiu no dia do espetáculo, que foi maravilhoso.